Olá, amigos do canal FB Fish, o Essei, Fabiano aí mais uma vez aí no, na voz, no comando, fazendo aqui rapidinho um vídeo pra nós aí, pra você, dizer pra você aí que é inscrito, muito obrigado, e este vídeo é pra você mesmo que é inscrito no nosso canal, que tem sempre deixado seu like, tem nos ajudado a crescer, fica aí até o final, vou soltar a vinheta e vamos compartilhar junto, aquele abraço. Ei, grandão! Amigos, é motivo de muita alegria estar vindo aqui agora, neste momento, fazer esse vídeo. Estou me preparando para ir na igreja, dar uns glória a Deus. Mas eu não podia sair antes de deixar aqui o meu agradecimento. Hoje, sexta-feira, dia 22, se eu não me engano, deixa eu ver. Exato, dia 22. Hoje nós chegamos à faixa dos 1000 inscritos. E graças a Deus, agradeço a Deus por você que sempre vem aí. Deixa seu comentário, acredita nas nossas pescarias, que sempre aí tá assistindo, tá compartilhando, tá se inscrevendo. Continua se inscrevendo aí, você que não é inscrito. Esse vídeo é bem curtinho. Quero deixar aí um abraço para todos aqueles que me apoiou desde o início. Nesse início aí, PCD Caiaqueiro, meu amigo Rogério. Bugi Pescaria, meu amigo Diego. Paulinho Sport Fish, meu amigo Paulinho. Meu amigo Família Melli na Pesca, Pastor Claudomiro. Bob Adventure, o Johnny, né? E Vaqueiro Kayak Fish. Nossa, tem muita gente bacana aí. Me perdoa se eu não citei seu nome aqui, que é muita gente que a gente conseguiu arrumar nesse quase, passou um pouco de um ano. E aí a gente tá na atividade, continua pescando, fazendo pescaria de bass, tucunaré, de snakehead. E agradeço a Deus por você. Este vídeo é bem rápido mesmo. Vou estar entrando ali porque eu tenho um compromisso daqui a pouco. Vai ficar quase um short isso aqui, né? Só não vai ser short porque a câmera tá deitada. Mas é simplesmente esse vídeo para agradecer vocês aí, meus amados, meus queridos, que sempre acompanham a nossa pescaria. Desculpa aí, eu tô andando e conversando, então às vezes a gente acaba ofegante, tá bom? Aquele abraço, no próximo vídeo, vai ter live amanhã, aliás, hoje, né, porque eu vou soltar esse vídeo amanhã, que é sábado, então você vai assistir, hoje vai ter live, que vai ser sábado, entende essas coisas? Hoje vai ter uma live aí com Família Melli na Pesca, Pastor Claudomiro. Dizer para você entrar lá depois, mais tarde, tá? Deixar o seu joinha, deixar o seu like. Tá bom? Aquele abraço, tamo junto e é nosso.